200 anos que para nós são celebrados de várias formas há muito tempo. Então a Vale TV tem desde o dia 2000 para o bicentenário a cada 100 dias um card que nós colocamos lembrando que essa data está chegando. Temos esse selo que desde 191 anos nos acompanha também, que é o selo do bicentenário que a Vale TV criou. E agora a gente tem um grande conjunto de ações, de conteúdos, mas também de eventos que estão acontecendo e que irão acontecer ao longo de todo esse ano, até o dia 3 de janeiro de 2025. Para nós isso tudo é a celebração desse momento tão importante. E impactando as nossas regiões, as nossas cidades e Brasil e mundo afora, das mais diversas formas, né? Desde campeonatos de bolão, torneios de punhopol, do tiro do rei, até corais, encontros de corais, o concerto do bicentenário com a Orquestra de Sopro de Novo Hamburgo, com a realização do grande concurso de fotografia e também um momento muito especial que é o nosso seminário 2044, onde a gente vai olhar para frente, convidar a todos para a gente pensar que região é essa que a gente quer, que futuro a gente quer construir juntos, para que a nossa região possa ser um lugar cada vez melhor para nós e para as pessoas que nós amamos serem muito felizes aqui. Estamos perdendo os nossos jovens para outros tantos lugares, né? Para Santa Catarina, para outros lugares do mundo. E a gente entende que esse é um belo lugar. Assim foi com os nossos avós, com os nossos pais, assim está sendo com a gente, formando as nossas famílias, sendo felizes aqui. Então, senhores, é uma honra recebê-los aqui. Eu vou pedir para o Gustavo. Obrigado, Gustavo e Matheus, que estão com a gente na técnica hoje. Para que rode um vídeo que mostra um pouquinho, sim, muito simplesmente, um pouquinho da nossa visão de turismo dessa região. Por favor, Gustavo. Gente, aqui é só um trechinho, né, de tudo que a gente participa, ativa, mas como é lindo, por favor, senhores, tomem assentos dos senhores novamente, de tudo que a gente tem nessa região tão rica, né, do ponto de vista natural, do ponto de vista humano também, né, todas as riquezas, e considerando todos os elementos que estão presentes, sobretudo que vieram com os nossos ancestrais, como essa vocação para o trabalho, esse gosto pelo trabalho, como a fé e como todas as questões culturais que nós carregamos, que a gente vai perpetuando, né? Uma delas é exatamente o associativismo e o cooperativismo, né? Gostamos de estar juntos. Criamos sociedades, criamos cooperativas para juntos construirmos novos momentos para nós. E nos acolhe aqui nessa noite, não sei se todos vocês já conheciam esse maravilhoso espaço, sei que alguém não conhecia, né, Marco? Diretor do SENAC, muito bem-vindo. Mas, por outro lado, também temos aqui o diretor da Semplife, que é daqui, né, aqui do ladinho, nossa Semplife. Mas a Sicredi é muito exemplo disso, né, e está aqui contribuindo, cooperando dentro do nosso bairro Feitoria. E não por menos do que por toda essa vocação histórica que nós escolhemos estar aqui nesta noite, hoje,
em que a gente celebra 100 dias para os 200 anos. Então essa contagem regressiva a partir de agora, ela é quase diária para todos nós, por tudo que nós já estamos fazendo, por tudo que cada um de nós vem se envolvendo, convidando vocês a várias leituras e a várias atividades que vão estar acontecendo por toda a região, por todo o estado do Rio Grande do Sul, Santa Catarina também, em outros estados, né? Quero convidar muito especialmente para saudar vocês o nosso gerente aqui do espaço Sicredi Feitoria, pode ser, Augusto? Por favor, fazer uma saudação inicial para nossos amigos. Bom, boa noite a todos. Então, para quem eu ainda não tive o prazer de me apresentar, sou o Augusto, sou gestor aqui então do espaço Sicredi Feitoria. Agradeço a cada um de vocês que veio aqui até aqui hoje. Agradeço em especial ao Rodrigão por trazer este evento para o nosso espaço, esse espaço que foi pensado com muito carinho, algo inédito na cooperativa e no sistema Sicredi no Brasil, este espaço aqui na feitoria, um espaço justamente para a gente integrar a população, um espaço onde a gente inclusive tem uma agência do Sicredi, mas esse não é o principal foco aqui desse espaço, tanto que a gente só ocupa 20%, hoje nem dá para enxergar a agência, né? É um espaço realmente da comunidade e muito nos alegra estar recebendo este evento, porque afinal, há 200 anos atrás, chegaram aqui na feitoria, né? O espaço feitoria acho que veio bem na época certa, então aqui para São Leopoldo. Novamente, muito obrigado a todos, obrigado Rodrigão por lembrar da gente. Tenho certeza que vai ser uma noite muito especial, de muitas trocas e muito aprendizado também com cada um de vocês. Obrigado. Obrigado, meu senhor. Obrigado, Augusto. Obrigado, Patrícia, que está nos acompanhando hoje aqui, né? Que acompanha os eventos normalmente aqui. Obrigado à pessoa que nos acompanha aqui na nossa segurança também. Senhores, acredito que grande parte de vocês sabe o que representa esse lugar aqui, a feitoria. Em seguida, também, acho que alguém vai falar sobre isso aqui entre os nossos palestrantes. Foi aqui no Porto das Telhas, né, que chegaram lá, teoricamente, 25 de julho. Aí alguém pode falar que foi 24, que foi 23, fiquem à vontade, né? Aqui, muito pertinho, né, e que caminharam lá do Porto das Telhas até a Casa da Feitoria, que, claro, não era ali que ficaram todos aqueles alemães, né, mas naquele conjunto de casas e chopanas que, com certeza, tínhamos na volta, né? Então, quero pedir que cada um de vocês, durante 3 minutos iniciais, faça uma breve fala. Pode ser, Sandro? Pode, pode. Boa noite, pessoal. Muito obrigado por nos receberem aqui. E externo também a minha gratidão, né, a própria Sicredi, a Vale TV, por compartilharem essa questão passional pela imigração e pela cultura alemã. Eu sou Sandro Blume, sou natural lá do Moro Reuter, né, moro no Hamburgo, e sou historiador, e escritor e pesquisador dentro da área da cultura alemã, da imigração alemã. E esse ano é um ano muito especial para nós, né? Para quem atua nisso e compartilha dessa paixão, eu acho que é o ano. Eu acho que no ano que vem, que nem o Ângelo lembrou antes, né? No ano que vem a gente vai sentir um vazio, assim, uma saudade. É, por exemplo, que nem o noivo. Ou a noiva na noite do casamento, na festa, passa tão rápido, né? Sabe, tu não consegue conversar com todo mundo e depois. É, isso, tem que arrumar uma noiva. E aí no ano que vem, quase, né? Mas a gente tem que. Esse desafio é manter e continuar nisso aí, trabalhando, né? Mas é isso aí. Rodrigo Tec. Boa noite a todos. É um prazer sempre poder falar sobre a imigração alemã. Né, convite do Rodrigo, que também é um grande parceiro. Já daqui de público agradeço o convite, né? O convite não, a parceria que a gente fez para os vídeos aí sobre a imigração alemã e para a divulgação do livro também. E os colegas que estão aqui também são dedicados historiadores ou divulgadores da cultura alemã. Eu sempre me emociono quando eu falo de imigração alemã. Eu sou autor de 17 livros, né? Já devo estar nascendo aí mais do ano. Mas eu sempre me emociono quando eu falo de imigração alemã, porque eu lembro dos meus. E quando o Rodrigo lembrou ali a feitoria e a chegada deles 200 anos atrás, eu lembro do sacrifício que eles fizeram ao deixar a pátria, vir para um país
de língua estranha, professava uma fé, de muitos, né, professava uma fé também diferente. Mulheres grávidas, crianças pequenas, e desbravar a mata e construir uma nova vida, fugindo da miséria das guerras na Europa, de uma Alemanha que não era nem perto da Alemanha que a gente conhece hoje. Então, eu fico muito feliz por poder estar honrando eles aqui hoje, dois séculos depois, e honrando da forma de lembrar o sacrifício que eles tiveram, do esforço que eles fizeram, né? Não só deles, mas dos que vieram depois, né? E aí lembro do meu pai, do meu avô, que também era colono, que também viveu da agricultura. Então, eu acho que é importantíssimo, assim, lembrar nossas raízes, valorizar de onde nós viemos, né? Esses valores que são tão importantes para nós, família, trabalho, fé. E, enfim, acho que a gente pode falar disso mais detalhadamente. Mas eu sempre me emociono e fico bastante feliz de poder participar de projetos assim. Obrigado. Boa noite. Meu nome é Rodrigo dos Santos. Eu sempre brincava, né, antes, né, que era o Fon Santos, né, até algumas semanas atrás, porque eu brinco que bem nessa época, 200 anos da imigração, por curiosamente, uma pesquisa aleatória, descobri antepassados lá para o lado de São José do Hortêncio, né, de imigrantes alemães, e que um deles, meu tataravô, se casou com uma luso-brasileira, de origem açoriana, herdeira das terras de Hortêncio. Né? Mas deve ter sido por amor o casamento, né? Nada, né? Mas eu sempre brinco que eu descobri na família coisas que eu pesquisava como historiador. Né? Eu sou formado em História, né? Graduação, mestrado, doutorado pela Unicinos, e atualmente eu trabalho como historiador no Museu Histórico Visconde de São Leopoldo. Né? E ao longo desses 13 anos, né, trabalhando com essa temática da imigração alemã, especialmente a questão mais envolvendo política, religião, né, organização social, nesse entorno dos Vales dos Sinos e Paranhana. Né, então, e também essa questão envolvendo São Leopoldo e Novo Hamburgo, né, e as disputas que ocorriam entre esses dois municípios. E é interessante, porque cada um de nós trabalha, de alguma forma, a perspectiva da imigração, mas tudo isso vai somando e vai enriquecendo essa história, que é complexa, uma história que apresenta pontos positivos, pontos não tão positivos assim, mas, como costumo dizer, a nossa função é humanizar a história. E quando a gente fala de seres humanos, a gente sabe da complexidade que a humanidade é, e a história da imigração também marca isso. Então, quando a gente fala da história da imigração, a gente está falando de histórias de pessoas, né? Nem tanto ao céu, nem tanto, né, alguns, eu gosto de dizer, quase colocar no inferno, mas humanizar humanos que percorreram essa terra e que construíram, deixaram um legado, e que nós podemos, com os erros e com os acertos do passado, compreender o presente e pensar perspectivas para o nosso futuro. Boa noite a todas e a todos aqui presentes. Augusto aqui, né, gerente, coordenador aqui da cooperativa. E Rodrigo, um dos Rodrigos aqui, Rodrigos, o Sandro, o Ângelo. Recheado de Rodrigos essa mesa aqui. a felicidade que realmente é estarmos juntos aqui, falando sobre um tema que é tão caro para nós, especialmente no sentido da importância, como bem vocês disseram, para as nossas famílias, portanto, fala para nós. Para as comunidades onde estamos inseridos, seja aqui a feitoria, seja São Leopoldo, Charlau, seja Hamburgo Velho, Novo Hamburgo, e também esse tema que logo aí à frente, claro, o ápice são os 200 anos, é o bicentenário, esse jubileu, esses dois séculos da vinda dos primeiros imigrantes, que eu digo, passaram muitas dificuldades, passaram muito trabalho. Quando se fala hoje dos refugiados, que a maioria emigra para a Europa, mas que aqui nós também temos muitos, do Haiti, de outros países da América Latina, da África. Nossos antepassados também eram refugiados. Fugiam da guerra,
dos conflitos. A região de onde veio a família da minha mãe, em Saarland, até a Segunda Guerra, ela passou, trocou de nacionalidade por 8 vezes. 8 vezes em questão de 150 anos, os franceses entraram lá. E assim como foram os franceses, em outros foram os alemães, em outros foram outros povos. Então, a dificuldade é sempre do povo que fica ali no meio desses conflitos, no meio dessas guerras. E dificuldades econômicas, que eram muitas. A fome também é algo que era muito presente. A gente vê isso nas cartas escritas pelos imigrantes. E eles descreviam aos seus parentes que ficavam na Europa, que permaneceram lá, esse fascínio um pouco aqui com uma terra onde o que eles colhiam, eles plantavam em geral, mesmo que com muito trabalho, com muitas dificuldades. Ao mesmo tempo, escreviam para os parentes: me informem se tem guerra, se ainda tem um conflito, como está a colheita, se ainda existe a fome. Então, assim, isso é muito presente, isso é muito... E, é claro, esse é um ano marcante. Eu sempre digo, é um ano ímpar, apesar de ser par. Mas depois, é claro, né, quando a gente fala aqui de cooperativismo, a gente está falando da imigração alemã. Quando a gente fala das nossas cidades com uma cultura, com várias culturas, aqui em São Leopoldo, então, africana, indígena, portuguesa, italiana, alemã muito forte, nós temos também essas culturas e nós temos essa base, que se não fosse tão alemã, São Leopoldo não seria o nome de uma cidade, né, que leva o nome do santo padroeiro da Áustria, santo ancestral da Imperatriz Leopoldina, ou Novo Hamburgo, uma alusão a Hamburgo, na Alemanha. Né? Então, assim, claro, a gente vai seguir as nossas falas e essa troca de ideias, compartilhamento e depois os lançamentos, não é, Rodrigo? Do 1824, do Rodrigo Trespar, Histórias de São Leopoldo, do Sandro Blume e meu. Mas aqui eu também quero fazer um agradecimento, porque, no meu caso, em 22 anos de pesquisas, eu visitei quase 900 famílias para buscar material fotográfico, histórico, documental. Uma delas é a da dona Lídia Aquel, que está com 91 anos e que veio hoje nos prestigiar ao lado da sua filha Liana, do Jorge, e que certamente é uma das mais, as que está há mais tempo aí pesquisando, e dona Lídia tem 11 livros publicados. Então, a importância de ela estar aqui conosco. E depois, no final, Rodrigo, a gente combinou aqui, mas aí foi o Jorge e eu, né, de pedir para ela dar uma palhinha, algumas histórias também, né, de antigamente, umas vivências que certamente são grandiosas, muitas delas eu tive o prazer de ouvir, de registrar. Mas, é claro, em momentos como esse, se compartilha o prazer de ouvir histórias de pessoas tão queridas com tantos aqui presentes. Muito obrigado. Bom, então, boa noite a todos. Estou muito feliz de estar aqui e pensando aqui, o que eu estou fazendo aqui nessa turma tão qualificada, esses Rodrigos, Sandro, Felipe, eu posso dizer que se eu tivesse que montar esse time, talvez fosse o time ideal, assim, o time dos sonhos. Né? O Rodrigão, que foi a primeira pessoa a me cutucar, me provocar com essa história dos festejos, né? Isso 4, 5 anos atrás. Né? E eu, um tanto escaldado, né, porque eu sou da Fundação Scheffel, e a Fundação Scheffel, o grande trabalho da Fundação Scheffel nesses quase 50 anos foi justamente a preservação do patrimônio histórico, né, do patrimônio histórico edificado, principalmente. O que talvez seja uma das lutas mais inglórias, né, que se pode ter dentro da área cultural. Então, felizmente, Hamburgo Velho tem hoje o status de Patrimônio Histórico Nacional. Primeiro foi tombada a Casa Schmidt-Presser, em 1985, e depois, em 2015, o bairro todo foi tombado. Então, a Casa Schmidt-Presser, ela é o primeiro bem tombado relativo à imigração alemã pelo IFAM. O IFAM foi criado lá em 1937, praticamente 50 anos depois é que um prédio, um bem da imigração alemã foi tombado no Brasil. Então, até então, nada se buscou a preservação dentro da área da imigração alemã, dentro do tema da imigração alemã. E tentamos
eu e o Rodrigo construir um monumento ao bicentenário, né? E se construir os monumentos lá em 24 já foi muito complicado e deu muita briga. Não foi diferente agora em 2023, 24, 22 a gente começou essa história, né? Então está lá uma maquete que será o registro, será o documento que nós vamos ter para os três séculos ou os 250 anos da imigração alemã. Rodrigo Trespa, que é uma figura ímpar, que eu tenho maior respeito, maior admiração, que dispensa qualquer outro comentário meu, que senão vai parecer puxa-saquismo, né? E não é. O Rodrigo Heiligen, Rodrigo o Santo, que fez um trabalho maravilhoso sobre a Igreja Matriz de São Miguel em Dois Irmãos, o qual também eu participei da compra do prédio para a municipalidade lá nos anos 90. Né? E o Felipe, que eu tenho muito orgulho de ter lançado o seu primeiro livro na Fundação Schaeffel. Né? Então, estou aqui mais para ouvir do que para falar, mas dizer que o tema a imigração alemã, os festejos, né? Primeiro do centenário, garantiram a Novo Hamburgo, de uma certa forma, a sua emancipação, né? onde se costurou a emancipação de Novo Hamburgo, onde também se conseguiu mais uma grande briga com São Leopoldo, né? Em função justamente do monumento, né, que o pessoal lá de Novo Hamburgo diz que o monumento foi ideia deles para fazer em Novo Hamburgo, que São Leopoldo copiou a ideia. No fim, São Leopoldo queria fazer um monumento praticamente igual a de São Leopoldo, só que alguns metros mais baixo. Né? Então, o pessoal de Novo Hamburgo não topou e escolheu um outro arquiteto, e, infelizmente, hoje o nosso monumento não é tão bonito quanto o de São Leopoldo, mas está lá. Também de São Leopoldo herdamos o que eu acho que é a joia da nossa cidade, que é a Lomba Grande. Né? Então, estou muito feliz de estar aqui. E o Sandro, que cuida de toda a área lá dos meus antepassados, né? Que é do Morro Reuter, que é do Speckhof, que é do Walahei. Então, eu disse que os Reinheimer lá do Walahei eram todos meio doidos. Né? Você ainda tem que pesquisar um pouco, eles eram muito furiosos. Né? Mas, então, só para dizer que é uma alegria muito grande estar aqui. E são esses momentos que vão servir como o legado, né? Que infelizmente não vamos ter nós não vamos ter monumentos de pedra, que são muito importantes, né? Que são marcos muito importantes, né? Mas já que vivemos também num outro mundo, né? Dessa era digital maluca toda, que é boa, malucamente boa, então vamos ter esses momentos como hoje, como o legado dos 200 anos. Nenhuma dúvida do registro histórico que é esse momento, né? E de quanto vocês, senhores e senhoras, estão fazendo história nessa noite. Essa noite, então, nesse primeiro momento, nós vamos ter um momento de fala de cada um deles, de 10 minutos, para que façam aprofundar um pouco dos temas que cada um deles mais estuda, mais escreve, né? Mais trabalha. E, no momento seguinte, o autógrafo de alguns livros, do Rodrigo Trespa, em especial o 1824, e do Felipe Kuhnbraun e do Sandro Blume, Histórias de São Leopoldo, e aí depois alguém vai explicar por que histórias e não a história de São Leopoldo. Né? E também a inauguração dessa expografia, que compreende aqui algumas maquetes de prédios históricos de São Leopoldo e de outras cidades filhas de São Leopoldo, né? Que estão em exposição aqui, do nosso amigo Iteno Gressler, né? Que não pôde estar conosco porque está passando acometido de uma dengue, mas que lamenta não estar junto, mas que nos trouxe, e assim como a exposição fotográfica de registros, muitos deles que estão no livro 1824 e alguns cedidos pelo seu Regis Feldman também. Né? Algumas dessas fotografias que são centenários, mais do que centenários, aqui da cidade de São Leopoldo. Então, senhores, começando então por uma ordem cronológica do que cada um de vocês pretende explorar, eu posso começar contigo, Rodrigo,
Por favor, senhor Rodrigo, 3 para 10 minutos. Te aviso quando faltar um minuto. Tá? Pode dar os meus 10. Modéstia tua, Ângelo. Bom, a gente tem que... Quando a gente fala de imigração alemã, a gente vai lembrar agora em 2024, estamos lembrando, estamos comemorando, celebrando, enfim, o bicentenário. Mas a gente precisa entender que esse 24 de julho de 1824, ela é uma data simbólica, mas que compõe todo um processo histórico anterior a 1824 e também posterior. A história ela é viva e ela é contínua, ela não começa e não termina numa única data, ela tem um processo. E esse processo que vai culminar em julho de 1824, com a fundação de São Leopoldo, com a chegada dos 39 primeiros imigrantes alemães, né, e que é o marco hoje inicial do que nós chamamos de imigração alemã, ele começou um pouquinho antes. Já havia, aqui no Rio Grande do Sul mesmo, no século XVIII, a presença de alemães, de forma individual. A família Charão, por exemplo, né, na época o correto Schram, né, por corruptela Charão, ela já estava aqui, por exemplo, em meados do século XVIII. A gente vai ter presença de alemães, por exemplo, no Macapá, no norte do Brasil. A gente vai ter uma série de viajantes que falam o alemão, né, que tem o idioma alemão como língua materna, ao longo dos séculos no Brasil. E isso vai se intensificar a partir do século XIX, com a vinda da família real, Dom João VI, rei de Portugal, para o Brasil. E ele, quando chega no Brasil, ele abre os portos às nações amigas. Ele permite que o Brasil seja visitado por outras nações, o que até então era proibido. E é a partir daí que se começa a ter a ideia de um processo de imigração com europeus não lusos, né, não portugueses. O Conselho Ultramarino já havia feito uma avaliação anterior de imigração com açorianos, mas esses viajantes de língua alemã que estão vindo para o Brasil, eles começam a trazer a ideia de criar colônias, principalmente viajantes ligados à fauna e à flora. E, a partir de 1816-17, um grupo deles traz para o sul da Bahia e implanta a primeira colônia com alemães. Né? Colônia alemã e suíça era o nome dela. Leopoldina também. Né? Nome, homenagem à futura imperatriz. Mas são iniciativas privadas que não vão obter o sucesso que se esperava por uma série de fatores. Andando um pouquinho no tempo, tentando ser para cá esses 200 anos, em 1818, um franco suíço, Sebastião Nicolas Gachet, ele oferece ao rei Dom João VI, dentro dessa ideia de criar colônias com europeus, a vinda de famílias de origem suíça para o Brasil. E então se estabelece em Nova Friburgo, em 1819, a primeira colônia no Brasil com origem não lusa, né, não portuguesa, não açoriana. Né, com falantes do francês, principalmente, que eram do cantão de Friburgo, na Suíça, mas também havia alemães, principalmente das regiões do sul da Alemanha. Logo na sequência, quando é fundada essa colônia, o Brasil começa um movimento de ruptura com Portugal. Né, o Brasil vai se separar de Portugal, por uma série de divergências, que não cabe aqui a gente ficar detalhando, mas o Brasil vai entrar em processo de colisão. Né? O Dom Pedro I vai romper com Portugal, com o pai dele. E junto dele está um personagem que é, para mim, um dos mais fascinantes da história brasileira e, infelizmente, hoje pouco conhecido, que é o José Bonifácio. O José Bonifácio tem uma série de ideias interessantes e avançadas para a época. Uma delas, por exemplo, era a abolição da escravatura. Era um cientista internacionalmente reconhecido e com grande intelecto. E ele aconselha Dom Pedro a buscar nas cortes alemãs, lembrando que a Alemanha dessa época não era a Alemanha como a gente conhece hoje, era uma composição, uma confederação de vários estados que tinham em comum a língua. E em agosto de 1822, o Bonifácio envia para a Alemanha o Major von Schiffer para buscar colonos, agricultores e artesãos para modificar o sistema econômico do país, qualificar a mão de obra e também, que às vezes é pouco falado, soldados. O Brasil não tinha um exército capaz de oferecer resistência a Portugal caso houvesse uma guerra, como de fato vai acontecer depois de setembro de 22. Então observem que antes de setembro de 22 já há uma ideia de buscar esses alemães, e é o que o Schiffer vai fazer
angaria, né, a gente promove a vinda, oferece para esses alemães que estão saindo de uma guerra, de um período de 20 anos de guerra, de fome e de dificuldades, um número considerável de terras, sementes, isenção de impostos, tudo que era possível para criar uma colônia, que o Bonifácio chamou de colônia, ou colônias, né, rural militares, ou seja, artesãos para qualificar mão de obra, agricultores e também a mão de obra militar. E é a partir desse projeto que se cria, então, São Leopoldo, que a gente considera, então, o primeiro projeto de colônia criada pelo Brasil como governo independente. Lembra que eu mencionei antes, né, algumas vindas, algumas colônias, sul da Bahia, Rio de Janeiro, mas elas eram parte de ou um projeto privado ou um projeto do governo colonial português. E nós estamos falando do primeiro projeto brasileiro, digamos assim, dentro do contexto de independência. E é a partir daí que surge São Leopoldo. E esse projeto vai existir, ele vai continuar, né, depois dos 39 vão continuar chegando levas até 1830, e o final do primeiro reinado, quando Dom Pedro abdica do trono e retorna para volta para Portugal, e o Brasil fica então na regência. Esse período de 6 anos, durante 6 anos, cerca de 11 mil falantes do idioma alemão vão vir para o Brasil. 2.700, mais ou menos, são soldados, e destes 11 mil, 5 mil, mais ou menos, vão vir para São Leopoldo. Dentro deste contexto, dentro deste projeto, e aí, mais tarde, outros processos de migração vão acontecer, outras colônias vão serem criadas, mas dentro de outros contextos históricos, com uma outra ideia de colonização. Por exemplo, a gente vai lembrar muito de Santa Catarina, Blumenau. Blumenau vem dentro de um outro projeto, dentro de um outro contexto. A partir de 1834, a Constituição brasileira, modificada, prevê que a iniciativa, a tomada de decisão da criação ou não de colônias desses imigrantes, passa do governo imperial para o governo provincial. Ou seja, cada província, cada estado brasileiro vai ter autonomia para decidir como trazer esses soldados, esses imigrantes. E a partir daí, então, vão se criar, inclusive, algumas províncias vão terceirizar essa ideia, esse projeto, para a iniciativa privada. Vão se criar empresas privadas que vão até a Europa buscar, agenciar, transportar esses imigrantes. É um projeto, é uma ideia, é um contexto. Depois, mais tarde, vão vir outros contextos históricos que diferem desse. Eu sempre gosto de falar isso para ficar claro, porque às vezes as pessoas tomam a ideia, e hoje tem muito se falado sobre os alemães ganharam tudo de presente, enfim, a gente vê isso às vezes em algum outro jornal e reportagem. Não é bem assim. Esse primeiro projeto, especificamente, sim, teve um aporte do governo imperial. Os outros projetos, dentro de outros estados, têm outros contextos. E ainda assim é importante que se fale que dentro desse primeiro contexto, desse primeiro projeto, que São Leopoldo está incluído, esses 2.700 soldados que vêm para formar o Exército Imperial Brasileiro, né, são 4 batalhões com alemães, 2 de caçadores e 2 de granadeiros, inclusive um deles luta, o 27º, luta aqui em Passo do Rosário, no Rio Grande do Sul, na Guerra Cisplatina. Esses soldados, eles estão servindo no Exército Brasileiro para pagar a passagem da Europa para a Alemanha. Então, assim, nem tudo foi de graça. E eu posso afirmar para vocês, a gente conta em detalhes isso depois no livro, enfim, como era a vida no quartel daquela época, que não era nada fácil servir no Exército de Dom Pedro I. Assim como não era nada fácil criar uma colônia a partir do quase nada, né? Já havia uma infraestrutura aqui na feitoria, os escravizados já trabalhavam com a fabricação da corda do linho cânhamo, né, que é a cordas para os navios da Marinha Portuguesa. Já havia uma estrutura, mas nem perto daquilo que se esperava fazer, que era, né, abrir picada, construir uma casa, construir comércio, construir indústria, trazer a mão de obra qualificada que o José Bonifácio imaginava que os alemães pudessem oferecer ao Brasil. Ou seja, modificar o sistema não apenas social e econômico,
devo estar me passando já desse tempo, mas, assim, importante falar das dificuldades que esses colonos tiveram, além da viagem, por exemplo, transatlântica, a gente fala aí de 3 meses em alguns casos, a viagem de 20 dias do Rio até Porto Alegre, né, e aí, como eu mencionei no começo, mulheres grávidas, né, crianças pequenas, má alimentação, falta de higiene, falta de privacidade, enfim, tudo, imagine tudo isso dentro desse contexto de famílias pobres, a questão de se adaptar a um espaço da qual tu não conhece, né, plantar produtos agrícolas que tu não conhece, não sabe o tempo de maturação, não sabe a semeadura, não sabe o tempo do ano, enfim, uma série de dificuldades. O fato de ter que derrubar a mata, que tu não conhece a mata, tu não sabe que tipo de madeira e para que ela serve. A adaptação com a língua, que era algo realmente muito difícil, porque ninguém no Brasil, ou quase ninguém, falava alemão. Comunicação, então, com, por exemplo, o governo era muito difícil. E um fator importante que eu gosto sempre de frisar, e às vezes é muito pouco falado, e eu gosto de frisar por isso, que é a questão da fé. Quando o Schiffer vai para a Alemanha, ele recebe um documento do Bonifácio em que diz que uma das exigências do governo brasileiro era que fossem cristãos. Mas nós estamos falando da Alemanha, que é a terra da reforma. Então, esse cristãos é bem amplo. A gente tem metade de católicos e metade de protestantes, né? Calvinistas, luteranos, reformados. Então, quando ele traz para cá esse pessoal, mais da metade das primeiras levas são protestantes. Eles professam um credo que não era proibido. A Constituição de 24 dizia que eles tinham liberdade de expressão religiosa, só que essa liberdade de expressão religiosa era de culto doméstico, ou seja, eles não podiam externar o seu culto. As igrejas protestantes não podiam ter torres, campanários, algo que a identificasse como um templo religioso. Essa era apenas uma das dificuldades, né? Enfim, todas essas dificuldades de adaptação. Então, eles venceram, apesar de tudo, como o Rodrigo falou, com alguns erros, né, normais, né, alguns equívocos. Cabe a nós avaliar esses erros e acertos e equívocos e melhorar o que a gente deu certo e corrigir aquilo que deu certo, pensando sempre na projeção de um futuro melhor para o país. Obrigado. Falando as suas histórias de São Leopoldo. Vamos lá. Assim, do livro de São Leopoldo, dos primórdios, né, a gente deu uma navegada, mergulhou realmente nos primórdios. Assim, o que existia aqui em São Leopoldo antes de 1824? Sabemos que em 1788 veio transferida de Rincão do Canguçu para a nossa região aqui, a Real Feitoria do Linho Cânhamo. Era um projeto estatal que tinha fracassado lá perto da região de Pelotas e, numa segunda tentativa, se tentou aqui. Né? Foi uma tentativa. E o que, que nós temos aí antes disso? A nossa história pode remontar lá para o século XVII, para os anos de 1600, né? 1620, onde, na verdade, é uma história macro, espacial e temporal também. Né? A gente tem que pensar no macro. Né? Por exemplo, do Rio Mambituba até Rio Grande, onde tinha o forte, nós temos indígenas guaranis. Ah, nós temos indígenas guaranis. E muitos jesuítas tentando catequizar esses índios, reduzir eles, né, evangelizar, e, ao mesmo tempo, proteger das investidas dos bandeirantes paulistas e do pessoal ali de Laguna, que vem aprisionar índios para escravizá-los, para levar para São Paulo, provavelmente, né, para São Vicente. Aí nós temos todo esse continente, como era chamado, continente do Rio Grande. O Aurélio sabe muito bem, né, as tradições aí. Aí a gente tem que incorporar um pouco aí Paixão Cortes e Barbosa Lessa, né? Assim, para tentar explicar isso. Mas nós temos aqui uma aldeia indígena na nossa região aqui, abaixo do Rio das Antas, acima do Rio Guaíba e dos Sinos, e para cá do Rio Taquari,
chamada de Caibi. É uma aldeia onde tinha um grande feiticeiro, um imperador indígena, Guarani, que, na verdade, estava fazendo um trabalho duplo. Ele era era responsável pela pagelança dos guaranis, mas também, ao mesmo tempo, era um intermediador, um angariador, um recrutador de índios que eram colocados num entreposto para ser escravizado. E da mesma forma que acontecia na África, né? Na costa africana também. Os portugueses, os franceses, eles não iam lá caçar índios. Os índios já estavam lá enfileirados, prontos para embarcar para o navio, né? Mais ou menos isso acontecia aqui também. O bandeirante vinha, já tinha o produto pronto, disponível. Aí nós temos esse Caraibebe, era o nome dele, desse feiticeiro, e os jesuítas tentavam convencer ele a mudar essa postura, mas estava sendo bem difícil. Então, nós temos esse cenário indígena, né? Que era o grande anjo, o apelido dele, do Caraibebe, que era o cara que fazia o serviço duplo, aí o grande líder, o imperador Guarani. Bueno, pulando 100 anos, isso é mais ou menos 1625, por aí. Aí nós temos, então, índios guaranis aqui na região de São Leopoldo. Se a gente avançar 100 anos, nós temos as guerras guaraníticas, por força do Tratado de Madrid, e aí vem levas de indígenas que são conduzidos à força, né, aqui para a nossa região. Primeiramente para Rio Pardo, vem mais ou menos umas 600 famílias indígenas. E aí essas 600 são divididas. 200 ficam lá em Rio Pardo, a aldeia de São Nicolau, em Cachoeira, vão umas 200 também. E aqui, para Gravataí, vem 200 famílias também, que representam mais ou menos 3 mil indivíduos. E aí esse pessoal fica ali, muito próximo daqui de Lomba Grande, aqui de Gravataí, né? É bem próximo. Lógico, aí tem as histórias dessa aldeia. Eu percebo muitas vezes que os projetos portugueses e espanhóis, tal como a feitoria do Linho Cânhamo, a Aldeia dos Anjos, que também era um projeto, não tem uma vida muito longa, tudo dura 40, 50 anos, sabe? E aí a coisa vai se perdendo aos poucos, né? E aí ela termina também, a Aldeia dos Anjos, e os índios têm relatos que são conduzidos para trabalhar na feitoria do Linho Cânhamo. Primeiro 20, depois 30, 16. Então, nós temos indígenas aqui em São Leopoldo, e esses que vêm lá da região das missões, esses índios, esses 3 mil indivíduos, são todos eles rebatizados. Eles perdem a identidade étnica deles, né? Eles recebem um nome e um sobrenome portugueses. Aí se juntam com açorianos aqui. Então, nós temos esse cenário de indígenas, né? Isso está no nosso livro também. Temos também os cativos, os escravos de propriedade del rei. Ou seja, são propriedade da coroa portuguesa, que vem trabalhar aqui na feitoria, né? São mais ou menos um pouco menos de 300 que são enviados para cá para ajudar aqui, para trabalhar, para fazer alavancar a feitoria do Linho Cânhamo. Então, diante desse fracasso da feitoria, vamos dizer, né, que é desativada em 1824, um dos motivos seria essa má administração, né? Teve um dos administradores que, inclusive, desviou sementes, né? Pensa bem, isso é o básico, o essencial, né, do linho, né, para plantar na safra seguinte, foi desviado. Outra questão remete aos vícios na lida da escravaria. Por quê? Eles trabalhavam alguns dias por semana para a feitoria, e em outros eles podiam se dedicar a fazer uma plantação própria, né?
uma hortinha, um pomar. Só que aquele excedente, aos poucos, estava sendo levado para Porto Alegre para ser comercializado. Né? Imagina, começam a ter, porque dava 30 quilômetros, começam a ter contato. E lá, alguns fazendeiros, alguns proprietários, começam a angariar eles, puxar, através até mesmo de relações de compadrio e ser padrinho do filho. E aí, daqui a pouco, o escravo não voltava mais para trabalhar dentro da feitoria. Já estava fazendo serviço para outros e estava ganhando um dinheirinho, né? Que é mais interessante, eu acho, né? Tá. Aí, diante do fracasso da feitoria, alguns são enviados de volta para o Rio de Janeiro, voltam para lá, porque até eram propriedade da coroa, né? Imagina, sempre é mais difícil quando o Estado é o proprietário, né? Até mesmo na forma de castigar, a coisa era um pouco mais leve, né? A vida deles eu acho que era melhor, né? Então, nós temos índios, temos escravos, ex-escravos, alforiados, nós temos então os lusos. Muitos desses lusos, na verdade, já eram mestiços com indígenas, né? Que nem nós temos um grande proprietário, usurpador de terras, que era o Rafael Pinto Bandeira, ele é neto de indígena. Né? Eu digo usurpador não no sentido de querer, assim, de justiça e nem de difamar, no termo pejorativo, mas é que naquele tempo realmente tinha que ser. Eu acho que era, no fundo, era a própria intenção da coroa, né? Ter usurpadores, porque senão não ia ter ninguém nesse continente do Rio Grande de São Pedro, né? Ninguém ia fazer o trabalho, alguém tinha que ser dono da terra, colocar alguma criação de gado, alguma coisa, né? Então, não sei como é que está o tempo aí. Mais um minuto para ti. Tá, um minutinho. Assim, então nós temos os lusos, luso português, luso brasileiros, que já eram resultado de mestiçagem com indígenas, temos negros, temos índios. E aí, nesse cenário pós-Real Feitoria do Linho Cânhamo, nós temos a chegada de imigrantes alemães aqui em São Leopoldo. Eu acho que, mais ou menos assim, a gente conseguiu desenhar. Um dos grandes proprietários aqui de São Leopoldo é José Leite de Oliveira, né? Joseph Leite, que está explicado ali no nosso livro também, era um dos proprietários. Justamente, e temos também outro, de vez em quando se fala em Faxinal do Corita. Corita era o apelido de um proprietário que tinha aqui uma fazenda, uma criação de gado também, né? E aí, esse cenário, esses povos, essa etnicidade, né? Isso que é louvável, né? Porque promove essa festa, essas matizes diferentes aqui em São Leopoldo, esse colorido de vários povos. Lógico, maioria de alemães, mas temos os outros também, né? E isso tudo é uma riqueza muito grande, uma riqueza cultural bem grande aqui para a região de São Leopoldo, principalmente, né? Felipe Kuhn Brown, e o teu Histórias de São Leopoldo. Tu me concede um minuto mais? Por favor, Rodrigo. Felipe, por favor. É que eu até me lembrei agora, quando tu mencionou antes ali do 25 de julho, eu acho que talvez seja bom falar um pouquinho sobre a data, rapidamente, um minuto. O 25 de julho foi instituído no ano do centenário, né, da imigração alemã. E, naquele tempo, começou a descobrir muitos documentos novos sobre esse período, enfim, uma série de coisas que não havia naquele momento foram encontradas depois. Por exemplo, o Códice Geral de Imigrantes, que é de Registro Geral de Imigrantes, que hoje se encontra, né, uma cópia lá no Museu Visconde de São Leopoldo, e o original, e a cópia entregue lá no Arquivo Histórico do Rio Grande do Sul. E existe uma carta que menciona e se lança dúvida sobre o 25 de ser a data, porque o presidente da província da época, o governador da época, o José Fernandes Pinheiro, futuro Visconde de São Leopoldo, ele escreve uma carta em 23, notificando o Império,
em 23 de julho, em que ele diz que já haviam partido de Porto Alegre os imigrantes. E aí é que se surge essa dúvida se eles teriam chegado já no dia 23 a São Leopoldo, no dia 24, ou de fato no dia 25, ou então se era uma forma de agradar o imperador, dizendo que estava tudo indo muito rápido e antecipando, que acontecia muito também, para agradar e ganhar favores, né? Parecido com hoje, parece, será, né? E então, se tem essa coisa que diz, e outra que surge entre o 23, 24 e o dia 25 de julho. E aí, o 25 de julho foi escolhido porque, nesse registro geral, então está a chegada que o Hillebrand, que era o médico e diretor da colônia, fez muito tempo mais tarde, né? Em que ele escreve que a primeira leva chegou em 25 de julho de 1824. Só para esclarecer isso, que eu tinha passado batido para não ficar, né, caso tenha alguém tenha ficado com dúvida. Obrigado. O perfil dos nossos imigrantes, né, como falado aqui, de língua alemã, ou de origens germânicas, mesmo porque realmente a Alemanha ainda não era um país, como bem também os colegas colocaram, no ano de 1824. Os imigrantes tinham uma estatura muito pequena, em torno de 1,45 m, 1,48 m. Certa vez, assim, um breve detalhe, certa vez acompanhei um alemão aqui, da família Blaut, que procurava, então, parentes. E aí levei ele a um colega meu de aula, que mede, quer dizer, um colega meu de trabalho, que mede 1,90 m. E aí ele perguntou para esse cidadão, quantos filhos você tem? Ah, eu tenho 2 filhos. Ah, você tem 2 filhos, 1,90 m. Sabia que o imigrante Blaut tinha 1,48 m e tinha mais de 10 filhos? Né? Então, para ver, é interessante que a alimentação na Europa era muito ruim. Então, por isso que a estatura era menor. Então, essa impressão que nós temos de que o alemão é alto, de que o alemão é grande, isso é algo das gerações mais recentes, de forma geral. A expectativa de vida deles, os primeiros imigrantes, ou filhos, netos de imigrantes, quando faleciam com 45 anos, com 50 anos, o padre ou o pastor registrava, faleceu de velho. Então imagina hoje que as pessoas estão aí 91 anos, 90, 100 anos ou ainda mais. Também a mortalidade infantil era muito alta. De cada 6 crianças que nasciam, 3 morriam no parto ou em decorrência do parto. E uma dessas 3 sobreviventes não chegava aos 5 anos de idade. Falo também um caso de uma antepassada minha, que na Europa, na região do Mosel, do Mosela, lá em Clisarat, os pais dela tiveram 12 filhos e apenas ela e a irmã chegaram à fase adulta. Dos 12, 10 faleceram na infância ou na adolescência. Ela veio para cá com o meu antepassado e 3 filhos, e a irmã que ficou lá também deixou uma descendência, e ano passado, inclusive, numa visita à Alemanha em dezembro, tivemos a felicidade de reencontrar parentes e fazer um pouco esse elo. Imagina, quase 200 anos, porque eu sempre digo também, por parte da minha família, especialmente por parte do meu pai, vários dos meus antepassados chegaram aí a quase 200 anos, né? Ou dos nossos antepassados, para algumas famílias aí em comum. E é interessante registrar que a chegada deles aqui é um novo mundo, uma terra onde realmente boa parte do que plantavam eles colhiam, mas bem como disseram os colegas, a dificuldade até essa adaptação, essa dificuldade até esse conhecimento, essa dificuldade até poder ter a terra de forma, então, ter esse conhecimento maior sobre a própria terra. Em que pese que realmente os primeiros imigrantes ganharam, em lotes até muito generosos, de até 77 hectares, um pouco menos, mas nos anos seguintes ganharam, mas depois a maioria teve realmente que comprar, financiar e durante muitos anos pagar esta conta. É interessante que na Europa eles não tinham sequer o direito sobre, muitas vezes, uma casa, sobre a terra, sobre a caça, sobre o alimento.
as primeiras cartas que nós descobrimos de muitos dos imigrantes alemães, ou de língua alemã, eles descreviam, bem, aqui eu tenho um cavalo, que na Europa era a propriedade apenas do senhor feudal. Aqui eu posso caçar e pescar, e lá na Europa eu não podia. Lá haviam leis, havia leis, que tudo era de propriedade do senhor feudal. Então, essa libertação, de certa forma, mas ninguém sai do seu país de origem em excelentes condições. É muito difícil, raríssimos os casos. A maioria, de fato, com muitas dificuldades. Então, por isso que eu disse no início, as cartas, eles descreviam a dificuldade, a preocupação se os seus parentes estavam em guerra, se as condições eram melhores, e descreviam as coisas até, digamos assim, que fascinavam eles, como um imigrante que descreve: meu irmão, aqui eu tenho mais terras do que um conde na Alemanha. Em 1829, o navio Olbers, que trouxe o maior contingente dos imigrantes aqui, entre os maiores contingentes, o imigrante que mais tinha terras ali tinha 4 hectares, o patriarca da família Sander. Então, imagina, 4 hectares. Muitos sequer tinham, como eu disse, terras lá. Bem, chegaram aqui em São Leopoldo. Claro que quando a gente fala da colônia imperial de São Leopoldo, a gente está falando de uma área territorial muito maior do que a atual área geográfica de São Leopoldo. Afinal, 40 municípios da nossa região são filhos, são netos de São Leopoldo, são localidades que se emanciparam ou se emanciparam de localidades que foram distritos e depois se tornaram cidades, mas com essa primeira conexão aqui em São Leopoldo. Então, São Leopoldo é uma base importante, é uma cidade importantíssima quando a gente estuda a história, mas, claro, especialmente da imigração. E é importante registrar que esses imigrantes que se espalharam, esses povoados sendo fundados, claro, muitos nomes católicos, como Nossa Senhora da Piedade de Hamburgerberg, como Nossa Senhora da Conceição aqui, como São José do Bom Jardim ou São Miguel dos Dois Irmãos, mas num universo, porque, claro, a religião oficial do Império era a religião católica. Agora, é importante registrar que, nessas primeiras levas, mais de 90% dos imigrantes eram de confissão luterana. Eu, pelo menos nos registros, meus caros, dos primeiros 2 anos, eram 91,5% daquelas famílias, né? Mas bem disse o Rodrigo Trespa, também muitos calvinistas e reformados, que muitas vezes essas informações também não chegam assim de forma tão geral para nós. Bem, tem uma carta de um imigrante católico que, em 1845, registra indignado aos seus parentes na Alemanha que aqui só tinha padre estrangeiro, que ele não entendia o padre na missa. Mas estrangeiro era ele, não era o padre, que era brasileiro ou português. Pois é. A percepção, né, da pessoa, de mundo e tudo mais. Os luteranos, que tiveram pastores que os acompanharam, mas que também tiveram dificuldades, porque aqui as famílias se tornaram muito maiores, conforme ocuparam as terras, trabalharam e muito, e conforme a alimentação melhorou. Então, tem uma família que eu costumo citar, a família Reck, da minha avó paterna, vieram da Alemanha, se estabeleceram em São José do Hortêncio, no Vale do Caí, mas em 1827 tudo isso pertencia a São Leopoldo. E é interessante que o casal veio da Alemanha com 8 filhos, ou do Hunsrück, e aqui tiveram 56 netos, 330 bisnetos e 1.100 trinetos. Já é bíblico: crescei e multiplicai-vos. Né? Então, essas famílias se tornaram muito numerosas e faltou também espaço para toda essa gente. Agora, desde os registros dos padres, dos registros dos pastores, nós temos São Leopoldo, ora chamada como Passo, ora Colônia Imperial de São Leopoldo, ora até a Real Feitoria do Linho Cânhamo, até a chegada praticamente deles aqui. Agora, sim, como o local, o ponto central desse processo migratório, desse processo de colonização ou de povoamento aqui das nossas terras. Então, São Leopoldo não é
não é por acaso que São Leopoldo, mesmo que os primeiros padres jesuítas de língua alemã que se estabelecem no Rio Grande do Sul, eles vão para dois irmãos de São José de Hortêncio, em 1849, em que pese que tudo era São Leopoldo naquele período, mas depois, como eu disse, não é por acaso que todo o movimento dos padres jesuítas de língua alemã, a grande sede se torna São Leopoldo, para o ensino, para a formação. O próprio Deutsches Volksblatt, jornal católico em língua alemã, que é transferido para Porto Alegre, mas que é fundado aqui, nas dependências do Colégio Conceição. Nós temos, pelo lado luterano, a formação do Sínodo, em 1886, uma das imagens, inclusive, ou melhor, a imagem da formação desse Sínodo, ela está ali na nossa exposição fotográfica, com Wilhelm Rotermund, com o pastor Borchardt. Então, é de São Leopoldo que se conectam, é muito interessante isso, mesmo que pós-Revolução Farroupilha se expande essa colônia, e depois da chegada dos Brumer, um grupo de soldados importantes também, vinham com formação superior, muitos foram para como educadores, como administradores das colônias. Ao mesmo tempo, esses vales que passaram a ser ocupados, parte do Vale do Caí já antes da Revolução Farroupilha, e a posteriori, não somente o Vale do Caí, apenas, a partir de 1856, por exemplo, o Vale do Taquari, a grande região de Estrela, 1858, Teutônia, com um projeto também de uma companhia, né, do Carlos Schilling e Lothar de Lahry, entre outros, e empresários. E, ao mesmo tempo, o Vale do Paranhana e o Vale do Rio Pardo, e os primeiros pastores e padres a atender essas comunidades, até mesmo em vales um pouco mais distantes na época, como o Taquari e o Rio Pardo, os registros dos primeiros padres de Santa Cruz do Sul, ou de muitos dos primeiros pastores que residiam aqui, ou que estavam aqui, ou que passavam pela sua... não tanto a formação no início, mas essa estadia aqui, essa vivência aqui. Então, São Leopoldo tem um processo, acredito que dois processos fantásticos, que é essa conexão com essas comunidades, por ser o berço, por ser a sede da cidade, que se expande geograficamente norte até Nova Petrópolis, leste até a região de Taquara, praticamente, oeste até São Sebastião do Caí, e sul, registramos isso, um pedaço ali, mas especialmente Sapucaia, que é o último município, em 1963, a se emancipar, o último distrito de São Leopoldo a se emancipar e a se tornar cidade. E, ao mesmo tempo, nós temos a cidade, que ganha uma forma muito importante. Quando essas escolas, porque em 1849 os padres jesuítas, são muito importantes na, bem, a questão do sínodo da Igreja de Confissão Luterana a partir de 1886, mas nós temos também o convite dos padres jesuítas às congregações, as irmãs franciscanas, a Penitência e Caridade Cristã, do Colégio São José. Ali nós temos um registro também fotográfico, o primeiro hospital de São Leopoldo. Não foi o Hospital Centenário. O Hospital Centenário é resultado, inclusive, da imigração do primeiro século, né, dos festejos. Terminando a minha parte aqui? Concluindo. O Ângelo está cedendo uma parte do espaço. Não vamos fazer isso com o Ângelo. E aí é interessante que, concluindo então, por exemplo, nós temos o Colégio São José para as meninas católicas, nós temos um capítulo muito importante, que é o Lar Santa Elizabeth, que começa como um hospital, um cuidado também com pessoas que tinham algumas dificuldades maiores na área da psiquiatria, por exemplo, e que se torna depois o início, né, de uma grande obra,
obra, assim como tantas outras que fazem de São Leopoldo essa parte. E uma questão fantástica, mas que aí abordaremos numa outra, que é de fato a urbanização, o código de posturas, não é, Sandro Blume? Que o Blume também gosta tanto de estudar. Então, assim, essa cidade base, essa cidade berço, e essa cidade que se conecta e envia esses grupos, né? Professores, a questão do ensino que é tão impressionante. Veja bem, né? em 98 anos da imigração, e boa parte dela passa por aqui, inicia aqui, os alemães fundam 698 escolas no estado do Rio Grande do Sul. Isto é muita coisa. Então, obrigado, meus caros. Quando chegaram, Rodrigo Santos, pode ser? Aí eu ainda não tenho tantos, mas o Décio Aloysio Schauren, que é um grande pesquisador, tradutor, está em várias atividades conosco, ele registrou que havia uma escola pública em Porto Alegre na chegada dos imigrantes. E aí, em 24. E os imigrantes construíram 698. Então, o valor, né? Só uma questão muito rápida. Em 1828, o primeiro registro de uma gráfica aqui, produzindo material, tinha um dito em alemão que era assim... que era, era mais ou menos assim no português. O que o Joãozinho não aprende, o João não vai aprender. Então, assim, ensinem as crianças a questão da valorização, né, do ensino e da formação, para que depois tenham adultos com uma formação mínima ou até maior para o desenvolvimento dessa sociedade. Me lembrem depois de falar de uma outra gráfica que existiu ali no Rio dos Sinos e que fabricava dinheiro. Opa! Opa! Esse endereço aí. Fabricação de dinheiro. Rodrigo Santos. Bom, primeira coisa, né? Eu sou parente lá do José Leite de Oliveira, mas a gente não herdou nada de terras, tá? Deixando bem claro, assim. Bom registrar, a gente não herdou nada. Mas, assim, uma coisa que eu sempre digo, a gente às vezes olha para a história local, né, a história de São Leopoldo, a história aqui do Vale dos Sinos, e a gente não se dá conta de que ela reflete, ela se insere, ela está conectada com a história muito mais ampla, seja em nível estadual, em nível nacional e em nível global, em nível mundial também. E São Leopoldo é um exemplo disso. E aqui, quando eu falo São Leopoldo, é essa região que depois vai gerar diferentes municípios. Então, né, já vou pular um pouco no tempo, vou para 1924. Ano do centenário, e eu sempre brinco assim que o monumento aqui da imigração também foi, de certa forma, um monumento da discórdia. Porque ele serviu, potencializou, nas comemorações, uma disputa política que já havia entre lideranças de São Leopoldo e lideranças políticas de Novo Hamburgo, desde pelo menos o início da República. Então, quando a gente fala, por exemplo, na história do Rio Grande do Sul, a briga entre pica-paus e maragatos, ou os republicanos e federalistas, depois libertadores, isso também se refletiu em São Leopoldo. Mas em 24, então, né, terminada a Guerra Civil de 23, Assis Brasil contra Borges de Medeiros, né, os chimangos contra os maragatos, lenço branco contra o lenço vermelho, São Leopoldo, então, vai comemorar o centenário da imigração. Então, a gente tem a questão dos dois monumentos, que acaba um sendo construído em São Leopoldo, e depois um monumento em Novo Hamburgo, em 27, ali já no ano da emancipação de Novo Hamburgo. Mas isso vai potencializar o desejo, né, e as investidas por parte de Novo Hamburgo para sua emancipação, especialmente na figura de Jacob Kreff Neto, Leopoldo Petri, Pedro Adams Filho e o outro grupo ali, Júlio Kuntz, e que vai acabar... Nesse contexto, antes foi falada a questão luteranos, a questão dos católicos, envolvendo, se por um lado há uma diferença e há momentos de uma luta identitária entre luteranos e católicos, federalistas ou libertadores e republicanos, isso vai fazer com que a emancipação de Novo Hamburgo necessite uma união de esforços desses grupos. Porque tu vai ter, por exemplo... Lá para a formação da chapa que vai depois assumir o governo de municipal de Novo Hamburgo, um católico republicano, Leopoldo Petri,
e tendo como vice-intendente, né, o vice-prefeito na época, Guilherme Ludwig, libertador luterano. Mas isso também é interessante, porque a gente, quando olha para essa história de São Leopoldo, tem alguns personagens que são interessantes também. Um deles, né, é João Correia Ferreira da Silva. Alguém aqui é descendente dele? Não, né? Tá, então posso falar. Dá para contar. Porque ele foi famoso não só pelos grandes empreendimentos, como, né, empresário, a construção da Estrada de Ferro entre Novo Hamburgo e Taquara, depois Taquara a Canela, né, que tem um lado romântico, que dizem assim, ah, ele construiu a ferrovia para ficar mais perto de sua esposa, Luísa Burmeister, católica de Montenegro. Não foi tão romântico assim a história, porque havia interesses também. Mas ele é um personagem interessante da história de São Leopoldo, porque ele teve duas esposas, quase que simultaneamente. Uma luterana, Berta Hoffmann, aqui, a primeira dama de São Leopoldo, e a Luísa Burmeister, essa católica lá na Canela, ou no Canela, como se falava. Só que é interessante quando a gente olha nesse período que nem mesmo os opositores a João Correia usavam desse aspecto, né, que a gente pode julgar como moral, para difamá-lo, para propaganda política contrária. Mas o João Correia era um cara também bastante habilidoso. Quando ele viu que não tinha mais o que fazer, que Novo Hamburgo ia acabar conseguindo, junto a Borges de Medeiros, a emancipação, o que é que ele faz? Ele tira do território de Novo Hamburgo uma área economicamente importante por conta da industrialização que já havia nessa região de São Leopoldo, Novo Hamburgo e a minha cidade, Campo Bom. Ele se une a Gustavo e Emílio Feta, os senhores, os coronéis, inclusive esse título deles são chamados assim, que comandavam Campo Bom, transforma o Campo Bom no décimo distrito em 1926, e depois vai ser o segundo distrito de São Leopoldo, e vai ficar Novo Hamburgo como uma ilha cercada de São Leopoldo por todos os lados. Ele tira território. E tanto que a gente vai ver depois nos mapas que Novo Hamburgo vai incorporar, com o passar do tempo, territórios que eram de Campo Bom. Mas é interessante que isso acontece em 26. Passa algum tempo, João Correia morre em março de 28 do coração, também com duas esposas, como é que não vai... Enfim, brincadeira. Mas, e vai haver uma sucessão, e quem vai suceder, ele vai ficar 14 anos... Não, 28... 16 anos no poder, não sou muito bom em matemática, por isso que foi para a história. 16 anos no poder, Teodomiro Porto da Fonseca. E Teodomiro, ele vai, em 38, ter uma briga com o então interventor federal do Rio Grande do Sul, Oswaldo Cordeiro de Farias. Já estamos falando do Estado Novo, já estamos falando, era Vargas então, e já a Europa fervilhando por conta do fascismo e do nazismo. A guerra só começa em 39, mas já está pipocando tudo isso na Europa, e aqui também a ditadura de Vargas. E em 38 ele briga, e até pede renúncia, depois ele acaba desistindo, o governo Vargas não aceita a renúncia dele. E naquele momento, né, o seu secretário, Carlos Souza Moraes, escreve uma carta para um cidadão chamado Benjamin Dornelles Vargas. Pelo sobrenome, a gente vê que ele tem um parentesco com o então chefe de governo, Getúlio Vargas, dizendo que Novo Hamburgo está interessado em levar 3 distritos de São Leopoldo por interesses nefastos. Que é o distrito de Campo Bom, o distrito de Dois Irmãos, o distrito de Erval. Campo Bom, pela questão da indústria. Dois Irmãos, levar também pela questão da energia elétrica, a usina de Picada 48, a primeira usina hidrelétrica do Rio Grande do Sul. E Erval, por conta da usina do Erval, que depois vai ser construída em território hamburguense, leopoldense, mas por Novo Hamburgo. E ele diz, inclusive, o seguinte, se isso acontecer, as células nazistas serão infiltradas nesta colônia por conta de um cidadão chamado Wolfram Messler, que depois, inclusive, vai ser preso nos anos 40, né, acusado. Ele era integralista e por conta daquele contexto do Estado Novo. Beleza, passa ali algum tempo. Há uma lei que diz que, uma lei federal, que os municípios não podem fazer fronteira apenas com outro município. No caso, Novo Hamburgo era uma ilha cercada de São Leopoldo por todos os lados. Se ele tivesse levado Campo Bom, Dois Irmãos e
Erval, faria divisa lá em cima, através de Nova Petrópolis com São Sebastião do Caí, ou com Taquara. Só que havia, né, uma região que São Leopoldo olhava assim, não, a gente não pode perder os nossos distritos industriais, onde a energia elétrica, não. Tem um distrito que o pessoal olhava assim e pensava, não, mas esse aqui é muito agrícola. Que distrito é esse? Lomba Grande. Então, naquele contexto, né, Teodomiro Porto da Fonseca consegue uma negociação com o governo Vargas. De certo, Teodomiro olhou para o Vargas, e, né, olhando para o Vargas, então era mais ou menos assim, o Getúlio. Porque eu morei em São Borja, Getúlio era baixinho. Eu não sou alto, mas eu acho que era mais ou menos esse, de um, não, tinha 1,60 de altura. E consegue que Lomba Grande seja anexada a Novo Hamburgo. Porque era um distrito, entre aspas, problemático para os interesses de São Leopoldo na época. Mas Teodomiro, ao mesmo tempo que ele consegue negociar algumas questões com Getúlio, ele também, assim como Dom Cavalcante, em Novo Hamburgo, ele precisa negociar com as lideranças locais, luteranos e católicos. E aqueles, especialmente, que tinham um poder político, econômico, né, por conta dessa forte industrialização e do comércio. E lembrando, tanto Teodomiro tinha ligações pessoais com Vargas, quanto Odon Cavalcante, que fazia parte lá de uma geração, a geração de 1907, na qual Vargas, João Neves da Fontoura, Maurício Cardoso, Firmino Paim Filho, vários desses que ganharam destaque a nível nacional, faziam parte. Então, uma das estratégias que Teodomiro Porto da Fonseca teve para negociar com essas lideranças locais envolve a Casa da Feitoria. É um assunto polêmico até hoje. Quer dizer, hoje é um assunto polêmico, mas imagine no contexto do Estado Novo, da Primeira Guerra Mundial, ter que contratar um arquiteto alemão, Theodor Widerspan, e utilizar da técnica enxaimel nessa casa. Inclusive, há um debate, eu não sou da área da arquitetura, mas que há elementos que foram expostos que já havia na versão original. Inclusive, se a gente olhar as janelas da casa. E é dado para esse local uma finalidade pedagógica, literalmente. É construída uma escola. Escola João Daniel Hillebrand. O imigrante alemão que, na Guerra dos Farrapos, vai lutar pela unidade nacional. Vai lutar pelo Brasil único, não pelo separatismo. Então, era um caráter pedagógico. Crianças, vocês têm origem alemã, vocês têm origem nos imigrantes, mas sejam, acima de tudo, brasileiros. É um contexto do nacionalismo. Mas, ao mesmo tempo, pouco tempo depois, 1942, em março de 1942, Praça do Centenário, inaugurada 8 anos antes. No dia 12 de março de 1942, a primeira estátua do imigrante pioneiro, que a gente conhece como estátua do colono, e na história do Rio Grande do Sul, decapitação, mas principalmente a degola, é uma prática recorrente, a estátua é decapitada e jogada no Rio dos Sinos. E depois, em agosto de 1942, é feito um grande comício em frente à prefeitura, né, por conta da declaração de guerra do Brasil às forças do Eixo, na qual o mesmo Teodomiro da Fonseca e outras lideranças que um tempo antes haviam negociado com as lideranças locais, vão dizer, é inadmissível que venham destruir e matar os nossos irmãos brasileiros. E há autoridades que defendem que realmente aquela estátua deveria ser totalmente destruída e que tudo que fosse alemão deveria ser apagado da história de São Leopoldo. O que eu estou falando aqui são alguns casos, né, porque é só essa parte das brigas políticas, né, que é a parte que eu sempre digo, não é que eu gosto de briga, mas é a parte que eu acho mais divertida de estudar, porque a gente vê algumas coisas interessantes, assim como as brigas religiosas. Dois Irmãos vai ser um local de brigas assim, entre católicos, entre, né, mas também tem outras, assim, até eu acho que eu já escrevi alguma coisa sobre isso. Acho que eu já escrevi, agora não me lembro, mas eu acho que sim. Mas, ao mesmo tempo que a gente vai se deparar com esses conflitos, que fazem parte da existência humana e onde há pessoas, há conflitos, há também a necessidade de negociações. E há momentos em que, na história da imigração, as diferenças são rompidas em nome de interesses comuns. Como é o caso da Emancipação de Novo Hamburgo,
ou em outros casos, da criação de um hospital, como o caso do Centenário. Então, entender a complexidade, a história da nossa região, da nossa cidade ou das nossas cidades, nos ajuda a entender a complexidade das relações humanas. E a entender como essa imigração, ao longo da história, e a construção dessas cidades, ao longo do tempo, se inserem numa história que não é, ela é local, mas ela não é localista. Ela está ligada com o que acontecia no Rio Grande do Sul da época, com o Brasil da época e com o mundo na época. E isso é uma coisa que eu, né, agora, como professor, eu também posso dizer, porque às vezes eu vejo isso muito ausente em sala de aula. Ah, a gente trabalha com a história de São Leopoldo só lá no quarto ano, né, terceiro ano, mas a história de São Leopoldo, para entender como ela se insere na história do Brasil e do mundo, e do Rio Grande do Sul, pode ser trabalhada em todas as etapas da educação básica. Só que, por isso que há necessidade de momentos como esse, essa troca de ideias, e de que as pesquisas sobre esses temas possam chegar, né, à sociedade de uma forma geral. E aqui é um momento também importante para isso. Então, obrigado. Obrigado, Rodrigo. Ângelo Reinheimer. Eu devo ter só 2 minutos, né? Eu já saí distribuindo, farta distribuição de minutos. Não, mas eu vou ser bem breve mesmo. Estou maravilhado com a nossa noitada e retiro desse contexto, acho que é só uma pequena, pequenina participação, o imigrante Johann Christian Scheffel, né? Que é o antepassado do artista Ernesto Frederico Scheffel. Então, ele vem, ele chega a São Leopoldo em novembro, se não me engano, 6 de novembro de 1825, e vai para Lomba Grande, ele é instalado, se instala em Lomba Grande, e ele é um construtor de casas de enxaimel, ele é um Zimmermeister. E é interessante que a cidadezinha de onde ele veio, eu já visitei essa cidade na Alemanha, é uma pequena cidade na Westfália, chamada Bad Berleburg. E antes dele, já havia 4, 5 gerações da família Scheffel que eram construtores. Então, muitas das casas construídas lá, naquele burgo, foram construídas pelos Scheffel, né? E que colocavam frases bem-humoradas e tal nas madeiras, eram entalhadas, né? E tem uma que o Scheffel foi comigo, que ele achava muito bom, que diz justamente o que é importante para um pode não ter valor nenhum para outro. Né? Então, a gente vive um pouco isso, né? Essa crise de o que é importante para um, o que não é importante para outro. E, no fim, é tudo importante, porque nós todos somos humanos, nós somos pessoas e que vivem, sentem, enfim, tudo de uma forma muito parecida. Então, o imigrante Scheffel se instala na Lomba Grande e constrói muitas das casas. Até nós temos uma dúvida, aí paira uma pequena dúvida, sobre a casa Schmidt-Presser, em Hamburgo Velho, que talvez tenha sido construída pelo Christian Scheffel. E esse Christian Scheffel sai, como já foi dito, acho que pelo Felipe, essas pessoas elas não resolvem sair do seu lugar, do seu país, do seu, como é que pode-se dizer, do seu grupo de amigos, da sua família, porque são aventureiros, né? Porque querem ver pássaros mais bonitos. Não, é principalmente a fome. Né? Eu acho que isso move, até hoje, o que move o homem, na minha opinião, uma das coisas mais fortes, é a fome. Né? E a família Scheffel já não tinha trabalho lá como construtores. Né? Todas as casas já estavam construídas e tal. E o que é interessante é que, meio ano depois da vinda da família Scheffel, a cidade sofre um grande incêndio, né? E 50% da cidade é queimada. Então, se ele tivesse aguentado mais meio ano por lá, o Scheffel não teria nascido aqui. Então, a família do Scheffel, muito modesta, o pai sapateiro, barbeiro, músico nos finais de semana... E o Scheffel é um artista, acho que pode-se dizer, ele não é o seguidor do Pedro van Gerten, mas talvez esteja ali lado a lado, né, nos artistas
teuto-brasileiros, né? Teuto-rio-grandenses, no caso, né? mais correto, mais específico. E o Scheffel, desde criança, já mostrou algum talento, né? Ele desenhava no quintal da casa, ele desenhava na areia e tal, porque não tinha material para desenho, né? Então, quando esse talento foi notado, uma das suas tias de Campo Bom resolve dar aula de pintura para ele, tal, mas ela também não tinha grande técnica, né? E o Scheffel entra justamente no contexto Estado Novo, né? Então, com 12 anos, ele é incluído num grupo de 300 crianças, os coloninhos, né, que vão para Porto Alegre para participar da Semana da Pátria. Mais do que dar importância à Semana da Pátria do Brasil, era justamente para mostrar para a Alemanha o tratamento dado, né, aos descendentes dos imigrantes, né, o que logo depois vira do avesso, né, que aí eles se tornam os quinta coluna, né? Então, o que acontece com o Scheffel? O Scheffel, ele é anotado em Hamburgo Velho, na escola da comunidade evangélica, que é uma escola que é fundada em 1832, né? Então, a importância da educação, né, que nós também já tratamos. E o Scheffel é incluído nessa lista de coloninhos alemães, especificamente. Né? Não tinham italianos, nem nada. Eram só os coloninhos alemães. E desses 300 e alguma coisa, 15 ficaram hóspedes, né, no Palácio Piratini, não dentro do palácio, mas eram os hóspedes, pode-se dizer assim, oficiais, né, e participavam ali dos desfiles. Né? Eles já saíram acenando bandeirinhas em Novo Hamburgo, né, e tinha alguém filmando do lado de fora do trem. Era propaganda. Era para justamente mostrar como nós éramos ótimos, né? Mais ou menos isso. Né? E o Scheffel, então, ele tem a sorte, né, de ser direcionado, né, no mundo da arte, justamente pelo Cordeiro de Farias, né, que a gente estava comentando há pouco, que era o secretário da Educação. Não, o secretário da Educação era o Coelho de Souza. Né? Então, E depois lá o Cordeiro de Farias ele sofre muito na época em que o artista Iberê Camargo comete um crime e tal. Então o Scheffel sempre dizia que Iberê tinha morto dois, na verdade, né, também o velho general, né? Mas esse é outro assunto. O Scheffel, então, ele é selecionado entre as crianças, ele leva alguns quadrinhos, né, para Porto Alegre. O curioso é que o Scheffel não vai de trem, o Scheffel vai pela mão do Odon Cavalcante, né? O Odon Cavalcante manda um motorista, conhece o Scheffel na escola, o Scheffel faz uma pintura, é uma paisagem onde está a casa do Odon Cavalcante em Hamburgo Velho, ele era o intendente, né? Eu troco sempre as bolas. E o Odon Cavalcante, ele se interessa pelo menino, tal, manda o motorista buscar o menino lá na casa dele, tal. O Scheffel não tinha sapato, né? Tinha só chinelo, então vai o Odon Cavalcante com ele pela mão até a casa Floriano, né, para comprar um capote e um sapato para o menino, então seguir para Porto Alegre, né, seguir os seus desígnios, né. E o Scheffel, então, ele não sabe o que é ser artista, ele não imagina ser artista. Diz que um dia o próprio Cordeiro de Farias resolve perguntar ao Scheffel, o menino de 12 anos, você quer ser artista? Aí o Scheffel não sabia o que era e não respondeu. Aí na segunda vez, de novo, mas você quer ser artista, menino? Nada. Aí na terceira vez, o Scheffel achou que ia ficar chato e não dizer nada, então ele disse que sim. E isso realmente selou o futuro do Scheffel, enfim. O Scheffel, para ficar em Porto Alegre, com 12 anos de idade, a família não tinha recursos para manter o menino, uma casa, pensionato, nem nada. Então, o Scheffel é matriculado pelo Estado como bolsista. O Scheffel é o,
É o cara, é o artista que é 100% ensino público, né? Ele é fruto do ensino público de qualidade, né? E acaba que o Schoeffel termina sendo matriculado na Escola Técnica Parobé, que tinha um curso de mecânica, de fotografia. Mecânica não, era de torneiro mecânico, que era o Alceu Feijó, fez o curso de torneiro mecânico. Foi aí que o Schoeffel conhece nosso maior fotojornalista aqui da região, um dos maiores do estado, que é o Alceu Mário Feijó. Saudosa lembrança. E o Schoeffel, então, ele é matriculado na Escola Técnica Parobé para ter onde viver, para ter onde morar. E passa lá a semana toda e, à tarde, estuda, então, no Instituto de Belas Artes, que hoje é o Instituto de Belas Artes da URGS. E lá o Schoeffel teve os maiores mestres, né? Teve o José Lutzenberger, Angelo Guido, Benito Castanheda, Maristane de Trias, Corona, enfim, eram os grandes mestres aí do 1900 no Rio Grande do Sul, né? E o Weingärtner Schoeffel não chegou a conhecer. Weingärtner faleceu em 29, Schoeffel nasceu em 27, mas o Schoeffel conheceu alguma coisa da pintura de Weingärtner na exposição do centenário da Revolução Farroupilha, que foi na Redenção, onde o pai do Schoeffel levou a família para ver a grande exposição. Imagina, eles eram muito pobres, uma viagem para Porto Alegre com a família, isso deve ter sido um grande acontecimento. E lá o Schoeffel conseguiu ver de longe quadros do Weingärtner, né? Foi o primeiro contato do Schoeffel com alguma obra de arte importante, né? Então, a família vem para Hamburgo Velho, justamente, em 1935, porque o pai dele resolve sair de Campo Bom, depois de ver aquela feira maravilhosa, todo o progresso da cidade grande, ele resolve sair, então, de Campo Bom para morar em Hamburgo Velho, né? Então, para ir para um centro maior, né? Devia ser muito maior. E o Schoeffel, então, cursa todo o Instituto de Belas Artes, né? Ele fica 6 anos no Instituto de Belas Artes e fica morando também na Escola Técnica Parobé, e onde ele teve um dos seus maiores mestres, que é o português João Cândido Canal, que tinha feito a formação dele toda na França, né? Participou dos grandes salões de Paris, ali no final de 1800, início de 1900, né? Então, para que vocês tenham uma ideia, o que era o ensino público, né? Era uma coisa, eram os melhores, eles deveriam ser bem remunerados, enfim. Era um contexto muito diferente do que se teve logo depois, né? Mas não vamos entrar nesse campo também. Então, eu quero concluir dizendo que isso fez com que o Schoeffel, depois, na década de 50, fosse para o Rio de Janeiro, né, para participar de um salão de arte militar. E o sonho do Schoeffel era conhecer o Oswaldo Teixeira, que era um pintor de lá, e que foi o criador do Museu Nacional de Belas Artes. O Oswaldo Teixeira, ele fez um retrato do Getúlio Vargas, e que caiu muito bem, ele deve ter feito um belo retrato, não conheço esse retrato pessoalmente. E o Getúlio Vargas, então, para retribuir, ofereceu ao Oswaldo Teixeira a concessão de um cartório, né? Só que o Oswaldo Teixeira disse: olha, eu não quero um cartório, mas eu aceito criar um Museu Nacional de Belas Artes. E foi o que aconteceu. Oswaldo Teixeira ficou mais de 30 anos no cargo de presidente, né, de diretor do Museu Nacional de Belas Artes. E quando o Schoeffel se apresenta para ele, em 1950, ele fica encantado com o que o Schoeffel já havia produzido aqui no Rio Grande do Sul, né, os desenhos, enfim, algumas obras um pouco maiores e tal, e adotou o Schoeffel, né, basicamente foi isso. E a grande meta do Schoeffel, daí já no Rio de Janeiro, eram os Salões Nacionais de Belas Artes, eram os prêmios de viagem. Esse prêmio de viagem era um prêmio que hoje equivale a uns $150 mil, que era para o artista, por 2 anos, viajar pela Europa, conhecer museus, conhecer outros artistas, enfim. E o Schoeffel ficou, ao longo de 8 anos, tentando o tal do prêmio, que não chegava.
que finalmente ele recebe o prêmio. Era um prêmio muito politizado. Já se sabia 2, 3 anos antes quem ganharia o tal do prêmio. Né? E, em 59, o Scheffel parte para a Itália, quer dizer, ele parte para a Europa, e ele resolve fazer o mesmo caminho que os antepassados dele tinham feito. Ele volta de navio para a Europa. Né? Ele chega em Portugal e vai para Espanha, Holanda, Inglaterra, enfim, e termina chegando em Florença, na Itália, né? que era o grande sonho dele, acaba fixando a residência em Florença. Né? Então, todo esse preâmbulo aí para dizer que Scheffel, em 59, chega em Florença e estava muito bem estabelecido. Scheffel chegou a restaurar obras importantes, lá fazer a última etapa do restauro, que é a parte pictórica, né, que é de fechar as falhas e tal. Na época, isso era feito por artistas. Né, e de quadros importantes da Galeria dos Ofícios, como os 4 filósofos de Rubens, que hoje está na Galeria Pitti. Scheffel estava muito bem na Itália, tranquilo, vivendo uma vida muito, muito acanhada até. O Scheffel era um homem muito simples, né, de nenhum luxo. Né? Ele alugou um quarto, alugou uma sala e de 4 por 4 metros com banheiro e viveu lá por 39 anos. Né? E depois ele comprou uma outra casa, enfim, tal, que hoje é do Museu Scheffel, a casa. O Scheffel estava muito bem na Itália, em 73... 8 de outubro de 73, recebe um telefonema do prefeito de Novo Hamburgo, Miguel Schmitz, cutucado pelo Alceu Feijó, obviamente. Né? E o Alceu Feijó ele tinha uma certa mágoa com São Leopoldo. Né? O Alceu Feijó, em 58, por aí, museu é de 59, né? Por 58, final de 58, o Alceu Feijó resolve dá uma passeada lá pela Fundação Evangélica em Novo Hamburgo para conversar com o professor Telmo Lauro Miller, com o professor Schmeling, eu acho, também, para criar um museu em Novo Hamburgo. Né? Ele achou que era muito interessante, né, criar um museu em Novo Hamburgo. E, só que o prefeito, na época, era o Arnaldo Koch, disse, não, eu não tenho dinheiro, não tenho sala, não tenho gente, eu não tenho nada, eu não quero criar museu em Novo Hamburgo e tal. Deixa assim. Aí o Feijó vai para a Europa, para uma viagem, fica mais de 2 meses lá e tal. E quando ele retorna, São Leopoldo estava criando um museu. Né? O professor Telmo Miller fez uma coisa muito importante, ele não desistiu, ele conseguiu seduzir então a administração municipal de São Leopoldo para criar um museu e que logo cedeu o prédio do Recreio, né? Aquele prédio antigo na esquina era do Recreio Leopoldense. Né? Então, ele logo já tem um prédio e tal. E hoje nós temos esse acervo que é uma joia para nós, que é o acervo mais importante que se tem da história da nossa querida imigração alemã. E, só que o Alceu Feijó fica com essa ideia girando na cabeça e tal. E esse convite do Scheffel para vir em 74 de volta é justamente para participar dos festejos dos 150 anos da imigração alemã no Brasil. Então, como lá em 24, que teve em Novo Hamburgo a tal da feira agroindustrial, né, que o pessoal de São Leopoldo ficou pé da vida, que não foi aqui, né, que aí depois, em 34, fizeram uma para São Leopoldo, para o povo se acalmar aqui. Então, em 34, fizeram uma feira aqui para os 110 anos da imigração alemã. Né, então, ficaram kits. Então, como na feira de 24, a feira do Sesc Centenário acabou sendo realizada em Novo Hamburgo. Né? Porque aí já se tinha uma estrutura, que eram os pavilhões da FENAC, que eram lá de 63, então era o que havia de mais moderno. E tal. Então, o grupo Strasburger, do Cláudio Strasburger, que era um empresário de Campo Bom, resolve não expor os seus artigos, lá, os seus calçados, tal, e cede o maior espaço da feira, que era um coisa assim de um gosto duvidoso até, era um grande pavilhão de madeira, como é que eu posso dizer, ao gosto em Chaimel, assim, tipo a Schneider, assim, com as viguinhas, tal, nada contra.
Então, o Scheffel expõe nesse espaço, né? E esse espaço ele é visitado, é o espaço mais visitado da feira, inclusive pelo presidente Geisel, né? E a gente vê da importância desses eventos na época. A feira de 24 em Novo Hamburgo recebe o Borges de Medeiros, recebe o arcebispo, que é o Becker já, Dom João Becker. Então, é para ver a importância. Hoje, Novo Hamburgo abriu a FIMEC, agora há pouco, que é a terceira maior feira do setor no mundo, e nem o governadorzinho do estado apareceu. Então, assim, como a política e a cultura e essa coisa toda estavam muito mais entrelaçadas, né? Era dado muito valor a isso. Então, mas voltando ao Scheffel, então esse espaço ele é o mais visitado durante a feira dos 150 anos, e dentro da feira surge a ideia, novamente ao seu Feijó, buzinando no ouvido do Miguel Schmidt, de se criar a Fundação Scheffel, né, um museu Scheffel, para que esse acervo ficasse à disposição do público de uma forma permanente, né. E o Scheffel aceita de imediato, e ele doa, então, ele faz uma doação de mais de 300 obras de arte para compor o acervo desse museu, né. E cabe ao Scheffel a escolha do prédio. Só que antes disto teve um vucu-vucu aí, porque Campo Bom, a cidade onde o Scheffel nasceu, queria o Museu do Scheffel lá. São Leopoldo, berço, queria o Museu do Scheffel aqui. E o Scheffel acabou optando por Hamburgo Velho, por Novo Hamburgo, por questões afetivas, obviamente, né? Porque ele percebeu que o prédio onde ele havia estudado na infância, no grupo escolar Antônio Vieira, estava com o telhado praticamente caído, aquela coisa toda, e era o prédio mais imponente da cidade. Então, o Scheffel, olha, eu aceito criar um museu, mas que seja restaurado este prédio, tal, e assim foi feito, né? O início dos trabalhos ainda são feitos pelo prefeito Miguel Schmitz, e quem conclui a obra é o prefeito Eugênio Nelson Hitzel, o professor Eugênio Nelson Hitzel, né, que até no Sesc Centenário fez uma bela, pode-se dizer, uma poesia aos imigrantes e tal, né. Então, na época, a gente tinha prefeitos que até faziam poesia, né, como a gente regrediu, né, também, né. Então, hoje fazem coisa muito pior. Mas tudo bem, vamos lá. É só brincadeira, não estou xingando nenhum prefeito. Né? Mas assim, ó, e a Fundação Scheffel foi um marco muito importante. Não para a divulgação da obra do Scheffel, também, mas não foi o mais importante. O mais importante foi o que o Scheffel fez depois de ter o museu assegurado, de ter aquela estrutura, que foi justamente lutar pela preservação do patrimônio histórico de Hamburgo Velho. Então, se a Fundação Scheffel não tivesse acontecido ali, nós não teríamos mais nada daquele centro histórico. E um dos primeiros prédios, justamente, é a casa Schmidt-Presser, que é do Johann Peter Schmidt, que foi primeiro do Kerstig, né? E depois do João Pedro Schmidt, né? Depois foi da família Presser, que era uma neta do João Pedro Schmidt, que se casou com o Presser, né? E se optou de ter esse nome Schmidt-Presser quando a casa foi restaurada e se criou um museu, porque o Presser estava na memória mais recente. Então, as pessoas chamavam a casa de Casa Presser, né? Não de Casa Schmidt, né? Então, para se manter esse primeiro nome, que é Schmidt, se usou também o segundo, que é Presser. Então, é a casa Schmidt-Presser, e, como eu disse antes, ela foi tombada em 85. Mas esse tombamento foi a última cartada do Scheffel. Lá em 76, quando estavam restaurando o prédio da Fundação Scheffel, ele percebeu que a casa ao lado estava sendo demolida. Não se tinha nenhuma informação sobre o Schmidt, não se sabia nada da casa, né? Só que aquilo deixou o Scheffel muito incomodado, porque ele imaginou que teria um edifício ao lado, né? E aí ele disse, olha, eu vou desfazer a minha doação se essa casa for demolida. Então, primeiro,
o prefeito Miguel Schmidt segurou, embargou a demolição, e que era uma coisa muito problemática, porque aquilo ali não era só a casa. Aquilo ali era a casa e uma área de 54 hectares, que hoje é um parque municipal. Né? Então, era a casa do imigrante Johann Peter Schmidt e todo o lote dele. Né? Então, é uma coisa única e que nós temos hoje graças a essa movimentação do Scheffel na época. O que o Scheffel fez? O Scheffel não tinha grana, era completamente destrambelhado com dinheiro, nunca. Ele vendia uma obra, aí, quando ele não tinha mais nenhum tostão, ele pensava em vender outra. Né? E as obras dele sempre foram bastante valorizadas. Né? Então, o que o Scheffel fez foi pedir ajuda para amigos, né? Pessoas da cidade, para ir segurando essa coisa toda dessa demolição. Infelizmente, os anexos da casa foram perdidos, né? Que é justamente a senzala, a estrebaria, as galpões, a cozinha, forno de pão, isso tudo foi perdido, que quando o Scheffel se deu conta, já tinha sido demolido tudo. Né? Então, isso vai, vocês vejam bem, isso vai lá de 1976 até 85, né? E o tombamento da casa, então, saiu a revelia dos órgãos competentes do Estado, que o próprio IPHAN, aqui no Rio Grande do Sul, que era dirigido pelo arquiteto Nicolau de Curtis, ele só tombava coisas relativas aos lusos. Né? Então, não tinha nada tombado, nem na região italiana e nem aqui. Então, disse 3-4 vezes não para o Scheffel. Então, o Scheffel conseguiu, por intermédio de amigos em Brasília, na época não existia Ministério da Cultura, era a Subsecretaria de Cultura do MEC, então quem era o subsecretário era o Marcos Vinícius Vilaça, que depois foi presidente até da Academia Brasileira de Letras, um grande intelectual brasileiro, conseguiu esse tombamento. E esse tombamento, ele não é o remédio para todos os males, mas ele ajuda muito. Então, em Hamburgo Velho, esse tombamento da Casa Schmidt-Presser preserva o entorno daqueles prédios, num raio de 200 metros. E depois, em 2015, então, antes do Scheffel falecer, ele recebeu a notícia então, do tombamento de todo o conjunto. Né? E, de certa forma, esse trabalho do Scheffel e da historiadora Angela Sperp influenciou muito as cidades da região, principalmente do Rio dos Sinos para lá. Dois irmãos iniciou seu trabalho naquela época, outras cidades na volta, Ivoti, Sapiranga. Então, rendeu bons frutos esse trabalho do Scheffel. A Fundação Scheffel, ela hoje busca meio que cuidar do seu acervo, trabalhar mais a instituição. Né? Mas esses 45 anos que ela existe, praticamente 90% de todas as ações foram justamente para preservar o patrimônio histórico e tudo que vem com isso. Né? Então, hoje, a Fundação Scheffel, além de ter o acervo pictórico, nós temos um bom arquivo histórico também, que ainda está em organização, e recebemos como doação todo o acervo do historiador Carlos Henrique Hunt, que foi um grande entusiasta também, entusiasmou muito o Scheffel na criação da Fundação Scheffel. Né? Então, está tudo absolutamente relacionado, conectado, e isso é muito bom, por isso é muito bom nós estarmos aqui hoje. E pensando já justamente no ano que vem, para que não se tenha esse vazio que inexplicavelmente, quer dizer, não é inexplicavelmente, mas que inegavelmente vai existir, né? E que a gente possa trabalhar mais essas questões de patrimônio histórico, né? Que são muito importantes. A gente tem, Novo Hamburgo tem a alegria de fazer parte, de ter Lomba Grande, né? Que é um tesouro maravilhoso, tanto na parte ambiental como na de patrimônio histórico, né? Que tem o cemitério mais importante íntegro na colônia, né? Que é uma joia que mereceria um tombamento nacional até, porque é único. Né? São as lápides onde tem até, como é que se diz, epígrafes? Não, é epígrafe.
epitáfios, com textos do poeta Goethe, né? Então, é muito importante, não é qualquer coisa, né? Então, essas coisas todas precisam ser mantidas. Eu acho que esse ano, tudo que está sendo feito, ele deve ser o início desse diálogo, né? Para justamente a gente ir adiante salvando mais do que a gente salvou até hoje. Nós temos muito patrimônio, nós temos ainda muita coisa, mas também se perdeu muita coisa importante, né? Então, da minha parte, é isso. É só quase que um lamento, né? Mas, enfim, né? A gente precisa ver daqui para diante o que nós vamos fazer para preservar a nossa história, né? Mesmo que os incentivos não venham, né, da onde a gente espera que deveriam vir muitas vezes, mas eu acho que é uma luta de cada um de nós aqui, buscar a preservação da memória das nossas cidades, das nossas famílias, enfim. Eu acho que é isso. Obrigado, Ângelo. Esses dias uma professora disse para mim, pai, depois dos 200 anos... vai ficar um vazio. Eu digo, não, a gente vai estar preparando os 201, 202, 203. 210, pelo... que são no ponto. Pois é, pelo gosto que a gente tem pela história e pelas histórias das pessoas, né? Nós estamos aqui como frutos do amor dos nossos pais, dos nossos avós, dos nossos bisavós, e é importante quando a gente tem essa relação. Certa vez escreveu Johann Wolfgang von Goethe, é feliz quem gosta de lembrar dos seus antepassados, quem fala com alegria dos seus feitos e que, no final da bonita fila, vê colocado silenciosamente o seu próprio nome. Então, muito obrigado. Uma boa noite a todas e a todos. Não, novamente, agradecer, então, o convite e a oportunidade, né, de estar aqui e uns nobres colegas. Né, e é justamente esse sentido da gente poder pensar essa história, essa construção, refletir sobre como se interfere nos dias de hoje, as possibilidades que nós temos nos dias de hoje e poder ter perspectivas para o futuro, né? Enquanto sociedade, o nosso papel também, né? E inclusive preservar aquilo que existe. Eu acho que esse o compromisso com a educação para o patrimônio, e aqui pensando naquilo que é material, mas também os legados culturais, é importante, porque a minha cidade, Campo Bom, teve em 2017, eu fazia parte do Conselho de Patrimônio, um dos cemitérios mais antigos da região em Quatro Colônias Norte, destruído. Não apenas as lápides antigas, mas lápides recentes. Inclusive, eu era do Conselho de Patrimônio na época, tive a experiência de pegar um fêmur na mão, e era um sepultamento recente. Então, além de tudo, foi uma coisa criminal aquilo, né? Então, por diversos interesses. Mas boa parte disso também vem pela falta de consciência das nossas comunidades com a sua própria história. Então, é preciso olhar para si para poder se valorizar através daquilo que é deixado também pelos outros, por quem nos antecedeu. E assim como nós, também deixaremos algum tipo de legado para as próximas gerações. Então, esse também é um compromisso que deve ser decorrente das festividades, das comemorações e das rememorações vinculadas aos 200 anos da imigração no Brasil, no Rio Grande do Sul e nessa região inicial da Grande São Paulo. Muito obrigado. Para encerrar, eu queria fazer um convite, uma reflexão. A gente aprende muito quando a gente observa, né? Os pais, enfim, os mais velhos. E eu acho que a gente... Eu me considero, além de ser um escritor, historiador, enfim, um multiplicador da ideia da leitura, né, dessa importância de nós conhecermos a história do país para a gente poder compreender o que a gente passa hoje. Então, eu faço um convite. Vamos multiplicar a ideia do livro, vamos servir de exemplo, né? Os netos, os filhos que nos veem lendo, vão ler. Os netos e os filhos que acompanham nós no museu, numa casa de cultura, né, num bate-papo como esse, também vão gostar disso. Então, acho que a gente precisa... Nós que temos essa consciência, temos que multiplicar essa ideia, dar o exemplo, para que a gente possa multiplicar a ideia de formar um país de leitores, de conhecedores da própria história, seja comunitária, seja estadual e seja a nível nacional. E, através dessa leitura, desse conhecimento, respeitar as mais diversas, né, a pluralidade cultural que o nosso país tem. E aí, a partir daí, a gente poder pensar num país... numa sociedade melhor, mais justa.
Obrigado. Obrigado. Sandro Blume. Dankeschön, né? Agradeço a presença de todos, né? Foi muito lindo, né? Muito marcante o nosso encontro, mas eu compartilho com o que vocês falaram, essa questão de ler, de se inteirar, de criar um vínculo com o passado, de tentar descobrir que nós tivemos, isso não precisa descobrir, mas nós tivemos 2 pais, 4 avós, 8 bisavós, 16 trisavós, 64 tetravós, e assim por diante, né? É bacana isso, né? A gente ter essa... buscar as origens, ler, tentar descobrir, e redescobrir a própria São Leopoldo, né, a nossa cidade, porque teve tanto viajante há 200 anos atrás aqui, tentando, que assim como Marco Polo fez, visitando o Grande Khan na China, né, porque era uma coisa fabulosa, fantástica, um mundo maravilhoso, né, misterioso, assim teve muitos alemães e outros cronistas e viajantes europeus tentando ver onde é que foram parar os alemães que atravessaram o Oceano Atlântico, né? E aí encontraram tigres e leões aqui. Será que pode isso? Mas tudo bem. Eu não teve nenhum registro, só os de circo, né? Mas eles faziam relatos, né? Tigres, coitados, né? Naqueles penhascos, naqueles vales profundos, em meio aos tigres e aos leões, né? Estão os nossos irmãos do Valahai. Não, mas é do Valahai. Muito obrigado, pessoal. Agradecendo demais essa bancada maravilhosa nessa noite, sobretudo o carinho de cada um de vocês que estão aqui presencialmente, que nos acompanham pelos nossos canais da nossa Vale TV e através das nossas redes sociais.